21. O investidor adquiriu uma ampla sala para transformá-la em um espaço coworking. Para tanto, serão criadas ilhas de trabalho retangulares, medindo 12 metros de comprimento por 4,8 metros de largura cada. Essas ilhas serão divididas em estações quadradas de maior área possível, de modo a ocupar todo o espaço disponível. Nesse caso, o número de estações que serão criadas em cada ilha de trabalho é igual a. Muito bem. Se ali nós vamos ter né, que as ilhas serão divididas em estações quadradas de maior área possível, a gente deve calcular o MDC. Vou dividir em o um maior número possível. Né? Vou dividir as dimensões de 12 metros e 4,8 metros. Então, preciso calcular o MDC. Entre 12 e 4,8. Mas aqui o número ele tem vírgula, é né, um número quebrado, 4,8 não dá para calcular o MDC. Então vamos passar tudo para centímetros. 12 metros multiplicando por 100, né, a gente transforma, porque o metro tem 100 centímetros, a gente transforma ali os 12 metros em centímetros. 12 vezes 100 é 12 seguido de dois zeros, então nós vamos ter 1.200 centímetros.

Agora por 2, 300. 240 por 2, 120. Por 2, 120 por 2, 60. Por 2, 75. 60 por 2, 30. O 2 não divide o 75, divide apenas o 30. Então, vou colocar aqui agora o número 3, né? porque ele divide os dois. 75 por 3 dá 25. 30 por 3 dá 10. Agora, se eu colocar o 3, ele não divide nenhum, né? o 2 só o 10, então vamos colocar o 5, porque divide os dois. 25 por 5 dá 5, 10 por 5 dá 2. Então vou parar por aqui, porque para calcular o MDC, a gente já tem todos os números que dividem os dois ao mesmo tempo né? os primos que dividem todos ao mesmo tempo. Então vamos lá: né? 2 vezes 2, 4, vezes 2, 8, vezes 2, 16, vezes 3, 16 vezes 3. 30 com 18,48, 48, né? 48 vezes 5, 240, certo? Vamos desenhar uma das ilhas retangulares. Né? Nós temos o seguinte: a ilha ela tem dimensões 12 metros ou 4,8 metros. O nosso quadrado ele tem dimensões de 240 centímetros ou 2,4 metros, né? Então, quantas vezes o 2,4 cabe ali no 12? Vamos dividir 12 por 2,4. Na realidade, a resposta já está aqui. 1.200 dividido por 240 é a mesma coisa de 12 por 2,4, né? É 5. Então, nós já temos aqui 5. Quantas vezes o 2,4 cabe em 4,8? Então, vamos dividir 4,8 por 2,4. Dá então, 2, né? A resposta já está aqui também, né? 480 por 240 é igual a 2. Então nós temos o seguinte, né? Nós vamos ter 5 quadrados na horizontal por 2 quadrados na vertical, certo? Então agora para saber o número total de quadrados, basta multiplicar. Então, aqui no comprimento, nós vamos ter 5 por 2 na largura. Então, fazendo 5 vezes 2, um total de 10 quadrados, né? E é isso que ele quer saber. Resposta alternativa B. Eu poderia resolver a questão também para saber o número de quadrados que vão ocupar ali a nossa área do retângulo. A gente pode calcular a área do retângulo todo, né? Então, fazendo base vezes a altura, 12 vezes 4,8, nós vamos ter o quê? Vamos multiplicar aqui 12 vezes 4,8. 8 vezes 12 dá 96, salta uma casa, 4 vezes 12, 48, né? soma tudo. 6, é 7, vai 1, 5, uma casa, uma casa. 57,6 metros quadrados. Agora, calculando a área de um quadrado desse.

metros quadrados, né? Então, se eu multiplicar o número de quadrados vezes a área de um quadrado, eu vou ter a área total, que é a área do retângulo. Então, nós já sabemos que a área do quadrado é de 5,76 e a área do retângulo é de 57,6. Então, 5,76 está multiplicando, passou dividindo, né? 57,6 dividido por 5 ou 76, a resposta será 10. Então, verificando também um outro jeito de encontrar a mesma resposta, certo? Pois muito bem, vamos para a próxima questão. Há oito anos, um profissional que reside no interior do estado de São Paulo trabalha como assessor de uma empresa instalada na capital do estado. Ao longo de um ano, ele realiza cerca de 40 visitas nessa empresa e se desloca considerando ida e volta... 450 km por visita. Popularmente, as cidades de Oiapoque e do Chuí são consideradas os pontos mais extremos do Brasil, sendo que a distância de condução entre as, essas cidades é de aproximadamente 5.650 km. A quilometragem total percorrida nesses oito anos por esse profissional para atender somente essa empresa equivale a ir de Oiapoque ao Chuí. Aproximadamente, muito bem. Então, ao longo de um ano, em um ano, ele realiza cerca de 40 visitas nessa empresa e se desloca considerando ida e volta 450 km por visita. Se em um ano ele faz 40 vezes 450 quilômetros na distância total, né? Em 8 anos, basta multiplicar tudo. Né? Basta fazer 8 vezes 40, vezes 450. Como eu falei, 40 vezes 450 km é a distância que ele percorre em apenas 1 um ano. Em 8, basta multiplicar por 8. Né? Bem fácil. 8 vezes 4 é 32, então vamos fazer 320 ali. Né? Porque 8 vezes 40 é 320 então, vezes 450. Baixamos esse zero. 2 vezes 450 dá 900, né? Saltamos agora duas casas. 3 vezes 0, 0, 3 vezes 5, 15, vai 1. 3 vezes 4, 12, com 13, né? Somando tudo, 0, 0, 0, 14, 1, 13, 1, 14. 144 mil, então, quilômetros, né? Então, em oito anos, a distância que ele vai percorrer é 144 mil quilômetros. Então, ele quer saber o seguinte, né? A quilometragem total percorrida nesses oito anos, que é essa distância aqui, uh, para atender somente essa empresa, equivale a ir do Oiapoque ao Chuí aproximadamente. Então, quantas vezes os 5.650 cabem em 144 mil? Né? Basta dividir, então. 144.000. Então, nós temos que dividir por 5.650. E é claro, vamos cancelar esse zero com aquele zero para facilitar a nossa conta. Então, vamos lá. Vamos dividir 14.400 por 565. 144 é menor a 565. Pegamos o 1.000. 1440. Quantas vezes o 565 cabe em 1440? Vamos testar o 2, né? Porque eu acho que o 1 não vai faltar um pouco. Então vamos testar o 2. 2 vezes 565. 25 10 vai 1, um, 26 12 com 13 vai 1. Um, 5, 10 com 1 um, 11. Então deu 1130. Então, 40 menos 30 dá 10. 14 menos 11 dá 3. Baixamos o zero. Então, com certeza vai ser ou a letra D ou a letra E. Né? Já eliminamos as três primeiras. Então, vamos lá. 1 um está longe, né? então com certeza será o 5 ali. Então, não pode ser a letra D, só pode ser a alternativa aí. Então, vamos fazer. 5 vezes 565. 5 vezes 5, 25, vai 2. 5 vocês 30, com 2, 32, vai 3. 5 5, 25, com 3, 28. Então, menos 2.825. Ali, 75, 275, né? Enfim, acho que por aqui está bom. Então, aproximadamente 25. Não precisamos mais casas decimais, porque ele quer apenas aproximadamente, né? Alternativa aí, vamos para a próxima questão. 23. Segundo a Associação Brasileira da Indústria de Café, ABIC, desde 2014 o Brasil assumiu o posto de país que mais consome café no mundo. Segundo uma pesquisa divulgada no site da ABIC, cada brasileiro consome anualmente uma média de 33 litros de café. Considerando que uma xícara de café costuma ter, em média, 40 ml de café. Para atingir a média anual de café consumida pelo brasileiro, são necessárias. Muito bem. Nós sabemos que 33 litros. Vamos passar isso para mililitros? Então, um litro tem mil mililitros, certo? Então, aqui basta multiplicar por mil. Então, para passar para mililitros, né? Então, 33 vezes mil, nós vamos ter. 33.000 ml. Então, se uma xícara de café costuma ter em média 40 ml de café, então, fazendo né, quantas vezes o 40 cabe em 33 mil. Então, basta dividir. Né? Então, 33 mil dividido por 40. Cancela esse zero com aquele zero para facilitar. Né? Então, vamos fazer 3.300 dividido por 4. 3 é menor, pegamos, pegamos ali 33. Se a gente fizer 8 vezes 4 dá 32, né? para 33, 1, baixo zero. 10 por 4, 2 vezes 4 dá 8, né? para 10, 2, baixo 0. 20 por 4, 5. Então, pronto, né? nós vamos ter 825. Alternativa, alternativa B. Vamos agora para a próxima questão. 24. Uma empresa utiliza bicicletas para entregar pequenos pacotes em locais próximos à sua sede. O preço de entrega praticado por essa empresa é definido a partir da distância em quilômetros em linha reta entre a sede e o local de entrega, sendo obtido a partir da seguinte forma. O preço da entrega é igual a R$ 1,80 vezes a distância mais R$ 5. Considere o seguinte esquema representa a distância entre a sede da empresa e o local de entrega nesse caso o valor da entrega será de muito bem a gente precisa da distância né, para poder calcular o preço da entrega ali a partir da fórmula dada então para fazer isso nós vamos fazer o seguinte né vamos dizer que essa distância aqui é x e que nós vamos ter um triângulo retângulo né? Um triângulo retângulo, em que aquele X ali, ele é, na realidade, a nossa hipotenusa. Então, aqui nós temos os catetos. Esse cateto mede 1, 2, 3, 4, 5 unidades de comprimento. E aqui nós vamos ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 unidades de comprimento. Depois, a gente multiplica ali pela escala dada. Né? Vamos nos preocupar apenas em calcular a distância do x ali em unidades de comprimento. Então, pelo teorema de Pitágoras, nós sabemos que a hipotenusa ao quadrado é igual à soma dos quadrados dos catetos. Então, eu faço 5² mais 12². Então, o x² será 5² é 25, 12² é 144. Somando agora, nós vamos ter 169, certo? 25 com 144 a é 169. Agora calculando a raiz quadrada, nós vamos ter raiz quadrada de 169 é 13. Então passando para quilômetros. Então nós vamos ter o quê? 13 vezes então o lado ali mede 0,5 km vezes 0,5. Então 13 vezes 0,5 é igual a 6,5, né? 6,5. Então, seis km e meio é a nossa distância. Então, a gente já tem tudo para poder obter o preço da entrega. Né? Então, vamos calcular isso aqui embaixo. Então, nós temos que o preço da entrega é igual a distância, aliás, um e oitenta vezes a distância, mais cinco reais. Um e vezes a distância, mais cinco reais. Então, eu vou fazer 1,80 vezes a distância, que é 6,5, mais R$ 5,00. Cuidado, né? Porque a gente tem que efetuar a multiplicação primeiro. Então, vamos multiplicar aqui. 6,5 vezes 1,8. 8 vezes 5, 40, vai 4. 8 vezes 6, 48, com 4, 52. Salta uma casa. 1 vezes 65 dá 65. Soma tudo. 0, 7, 11. Duas casas decimais, duas casas decimais. Então, deu e 11,70, né? Mais R$ reais nós vamos ter R$ 16,70. Nós temos essa alternativa aqui, que é a alternativa D. Muito bem, vamos para a próxima questão. 25. Uma montadora de carros anunciou que ampliará em 2019... A capacidade de uma de suas fábricas. Com isso, trabalhando cada dia em três turnos de seis horas, essa fábrica irá elevar a produção atual de 36 para 42 veículos por hora. Dessa forma, a produção total dessa empresa, num período de 30 dias, terá um aumento no número de veículos, igual a. A produção é dada em veículos por hora. Então, vamos descobrir quantas horas no total nós temos do processo. né? Então, nós temos ali três turnos de seis horas, isso para um dia. Em um dia, nós vamos ter três vezes seis horas, nós vamos ter um total de 18 horas. Então, para 30 dias, em 30 dias basta multiplicar, certo? 30 vezes 18. Então, vamos usar 18 vezes 30, baixo 0, 3 vezes 8, 24, vai 2, 3 vezes 1, 3, com 2, 5. 540 horas no total. O aumento foi de 36 para 42. Então, fazendo 42 menos 36, foi um aumento de 6 veículos por hora, né? Então, basta multiplicar 540 por 6. Né? Então, vezes 6, 6 vezes é 0, 0, 6 vezes é 4, 24, vai 2, 6 é 5, 30, com 2, 32. Então, em 30 dias, nós vamos ter 3.240 veículos. Alternativa A. Pois muito bem, eu vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Inscreva-se no canal e ative as notificações para receber a parte 3. Te aguardo até lá.